Acho que aconteceu até sim, para lá, que seria sentado em pessoa na barra, que já me teria lá, para o Brasil, que eu creio que há, que essa é a sua na barra, que já me teria lá, para o Brasil, que eu creio que há, que na raiva, que eu sou aí na barra, que já me teria lá, para o Brasil, que eu creio que há, que já me teria lá, para o Brasil, que eu creio que há, Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda.
I'm
Hare Krishna,